volta e trago uma resenha bem legal. Vocês pediram, então eu trouxe a resenha hoje da progressiva Select On, essa progressiva aqui. Se inscreva no canal, não esquece de avaliar o vídeo deixando o seu gostei. É uma progressiva sem formol que faz uma cristalização capilar. A cristalização, ela realça a cor dos cabelos coloridos e ela também repõe a queratina que esse cabelo costuma perder nos processos químicos. E a cristalização ajuda no preenchimento da fibra capilar, nas falhas que a química deixa na fibra capilar. A escova progressiva Select On é da marca ProHal, livre de formaldeído, e também os derivados do formol não tem nenhum deles, tá? É a base de ácido. Essa progressiva conta com o sistema de Lumine System, que juntamente com o ácido láctico e o óleo de coco e o colágeno hidrolisado, agem profundamente na fibra capilar, realinhando os fios, reconstruindo o cabelo e reparando os danos que esse cabelo pode ter sofrido aí nos processos químicos, tá? Então é uma progressiva que é compatível com todas as químicas, enego, anidina, tudo aí é liberado. É claro que você tem que fazer um teste de mecha. Ela tem a cor branca, é uma máscara de passo único, dispensa o uso do shampoo. Então ela tem uma aplicação bem prática, rápida, tá? Vocês vão ver aí todo o passo a passo. Agora eu vou explicar pra vocês como eu fiz toda a aplicação. Eu indico você lavar o cabelo um dia antes, pra que você esteja com o cabelo limpo no dia seguinte, na hora de aplicar. Porque pra aplicar, você tem que estar com o cabelo seco e não precisa lavar com shampoo, porque ela é passo único. Eu simplesmente vou começando da nuca pra cima, pode fazer assim também. Deixei 0,5 centímetros de raiz distante do couro cabeludo para manter a saúde do couro cabeludo, né? E aí eu vim aplicando essa máscara. Aí eu apliquei só na raiz e deixei agir. O tempo de pausa é de 40 a 60 minutos. Depois você enxágua 50% o cabelo, aí seca 100% o cabelo, tá? Se o cabelo for mais difícil de alisar, você capricha nessa escovação aí. Aí depois você prancha de 10 a 15 vezes cada mecha. E o resultado foi maravilhoso. O cabelo ficou lindo, como vocês podem perceber. Então é isso, gente. Comenta aqui embaixo se você já usou essa progressiva ou se usou algum kit dessa marca. Eu vou trazer pra vocês depois a resenha desse kit, porque eu gostei bastante. Achei que deu uma reconstruída muito legal no cabelo. Se inscreve no canal, deixa o joinha, tá bom? Um beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo.